As well, come on to stage, couple 226, Corinne and Victor. Y estamos en competencia. Mais que nada, sai da minha frente que eu quero passar. O samba está animado, o que eu quero é sambar. Papará é a paz, papará é a paz, papará é a paz. Oê, oê. Professional Roundhouse Showcase. Final round. And at this time, I'd like to call.